Pessoal do YouTube, beleza? Neste vídeo, você já sabe, né? Unboxing do Fidget Spinner. Ai, coisa chata. Sim, acho que é... Não. Quarto unboxing do Fidget Spinner, se não me engano. É, quarto unboxing. Então, pessoal, esse é um dourado de LED, né? Como vocês podem ver. 1, 2, 3 e... Então, tá aí. Aqui eu vou acender as luzes. Não sei se pertence. 1, 2, 3 e... Tá bom. Tá aí, Fidget Spinner. Unboxing quarta, né? Ele é douradão. Douradation. Então, pessoal, tomara que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, mete o like nesse botão. Se inscreva no canal, né? E ative o sininho de notificações. Compartilhe esse vídeo com seus amigos. Adicione vídeo aos favoritos. Valeu, falou e tchau. Por que eu falo tchau? Tchau. Fui.